Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Luiz da Teaser Games, trazendo mais um vídeo pra vocês. E galera, com mais um teste aqui em 4K, dessa vez no game Ghost Recon Wildlands, tá? Eu trouxe ele uma vez já, os testes dele nas outras placas de vídeo, só que na Open Beta que eu acho, na Open ou na Closed Beta, não sei se eu peguei a key dele, eu acho que eu peguei a key dele. É, eu testei na Closed, tá? Tava um pouco mal otimizado lá, né? Mas vamos ver agora o que ele consegue extrair aqui na resolução 4K, tá? E Full HD eu já testei, fica na base dos 50, 60 FPS aí, tá? Algumas partes caem ainda, mas vamos testar mesmo aqui em 4K pra gente ver o quanto que ele vai de desempenho. Bom, a configuração que eu tô utilizando em 4K por enquanto aqui, deixa eu mostrar pra vocês aqui, né? Que tá em 4K mesmo, né? Ó, estamos em 4K, o VSync tá desligado, certo? Aqui em configurações de gráfico eu deixei setado no médio, tá? A gente pode estar desligando até o anti-aliasing, deixa eu ver se está desligado aqui. A sua visualização de bordas, eu posso estar desligando aqui. Nível de detalhamento alto, médio, alto, qualidade do terreno, né? É porque tem algumas opções, só tem baixo e alto. E o alto, ele identifica como médio aqui praticamente, né? Mas vamos testar assim no médio mesmo, para ver se ele cai de 30 frames. Então, a gente está na base da casa dos 30 já aqui, né? Eu acho que pode ser que caia. Vamos dar uma andada de moto aqui, que quanto mais rápido a gente anda aqui, mais fácil para cair o FPS, né? Vamos dar uma zoeirada aqui, ó. 36 FPS, 37. Na casa dos 30 ainda. O cara aqui é Highlander, ele não cai da moto de forma alguma, né? Você pode ver que ele tem uma habilidade extrema aí. Mas tudo bem, né? Vamos lá. Aqui, nossa, aqui nessa parte tem um detalhamento de sombra muito grande aqui. Provavelmente pode ser que caia. 35, 32 frames, 34. Placa de vídeo usando 99% da capacidade aí. Cara, o Ghost Recon, ele tem um gráfico muito bom, tá? Sinceramente, o gráfico dele é show de bola. Como que sai da moto aqui? Eu não sei sair da moto. Opa, acho que é o quadrado. Maravilha. Quadrado não, o X do Xbox, né? Ele tem um gráfico ótimo, tá? Muito bom mesmo, da hora pra caramba esse game aqui. Vamos ver aqui, ó. Top da balada. Pô, nessa parte de com a moto aqui, a gente, o mínimo que caiu foi 32 frames. Ele tá segurando acima dos 30 frames aí na resolução 4K. Pra gente ter mais FPS, eu acho que no baixo já seria o suficiente pra gente estar jogando. Mas vamos continuar no médio aqui mesmo. Eu sei que no alto vai cair, com certeza, né? Por isso que eu já nem coloco aqui. Ó, deu um pequeno stutter agora aqui, uma travadinha. Não sei o porquê. Vamos continuar aqui. 42 FPS. É, em relação ao Open Beta, essa versão final aqui, né? Versão full do jogo já. Ele não tem tantas travadas como tinha no beta, né? No Open Beta ficava oscilando muito o FPS, né? E tava fora de jogar, praticamente. Mas aqui, ele fica constante o frame rate, pelo que eu tava vendo, tá? E é mais tranquilaço de jogar ainda, beleza? Eu tenho duas armas aqui, deixa eu trocar pra outra. Como que troca de arma aqui? Isso aqui é uma 12, mano. Ah, filhão. Só vem. Vamos dar mais uma andada aqui. Vamos tentar achar uns caras pra destruir ali, ó. Tem uma base ali. Eu vou chegar Radical Slam. Como que tem como pular? Acho que não, né? Aliás, eu nem lembro os controles disso aqui mais, né? Vamos dar umas ordens aqui pro povo. Cancelar. Granadeira. Tem um cara na torre. Tá meio cubando ali já. Mas a gente vai chegar como? A gente vai chegar daquele jeito. Os caras não me viram. Tem como pegar esse carro aqui? Cara, Glatin. Não tem como usar, né? Mas deixa quieto, vamos. A base tá fortificada praticamente aqui, né? Não tô conseguindo achar meios de entrar nela, não. Opa. Acho que eu acabei de encontrar. Opa, tomou. Tira a queima-roupa aí, filhão. Abrindo fogo. Cadê os caras? Cadê os cidadãos? Aqui vai ser tiro a queima-roupa. Ó, já achei um já. O cara não morreu. Vou ver se tem nego aqui em cima, né? Provavelmente devemos ter uns caras escondidos aqui. Se não tiver, beleza. Não, não tem nada não. Caralho, bicho. Os caras já me perseguindo aqui, filho. Vambora daqui. Patrulha de unidade em alerta. Fudeu, tamo com um nível de unidade em alerta aí. Meus parceiros estão aí moscando. Acabamos de
Tá bom, ele não sei o que. Lixo de merda, boludo. Eles um boludito. Eita, porra, que porra é essa? Caralho, o dano que o cara tira é enorme. Caramba, tem que ficar. Não, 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 não. Ele tá pro lado esquerdo aqui, a mira. Não sei como é que troca aqui. Do nada foi assim. Na vida, filhão. Tô jogando no controle, eu vou morrer. Ai, que faleci. Cadê meus parceiros aqui? Vamos, vamos, gente. Tô batido no chão aqui, meus parceiros vai dar um revivimento ao vivo aí, ó. Boa, garota. Duro que eles revivem no meio do Ei, achei um tiroteio, estojo de foda-se, armas né? aqui. Tipo, tá nem aí, tá ligado? Tinha um cara na torre, né? Granada, granada! Pera, granada aqui. Fazer uma festa aqui. Vamos dar umas explosões aqui, Granada! mano. Vamos ver aqui como é que sai. Bom, galera, com essa configuração aqui no médio, em 4K, ficou sempre na base dos 30 FPS. Ficou muito bom, cara. Ficou muito bom mesmo. Vou pegar o helicóptero ali. Granada, cuidado! Opa, granada, filho. Caramba, duas granadas, mano. Pelo amor de Deus. Filho da porra. Ah, vai dar um vault? Vai dar um vault, não. Caramba. Esses caras dessa unidade roxa aí é mais complicado de estar tá se matando, os caras, velho. Peguei, cadê o outro? Boa, garoto. Não. Eu tô indo embora, falou pra vocês aí. Vamos ver de helicóptero aqui se ele cai. Paraquedas, farol. Acelerar, desacelerar. Nossa, meu helicóptero vai pegar fogo aqui, bicho. Estão metendo bala aqui. Você viu que ficou sempre na base dos 30 frames em 4K. Não teve quedas nenhum. Vamos abrir o paraquedas aqui. Boa, garotos. Hora é a hora, hein? Vou borrachar no chão aqui. Nossa, caí no meio da guerra aqui, velho. Fudeu. Eu caí no meio da guerra, mano. Meu Deus. Um mito, mano. Mas, galera, bom, esse é o desempenho aqui do Ghost Recon Wildlands em 4K. Jogamos no médio, tranquilo, acima dos 30 frames a todo momento aí. Se quiser um pouco mais de performance, pode estar tá colocando no baixo aí, que eu acho que em torno de uns 40 frames vai dar tranquilamente, tá? Mas essa é a gameplay aqui de Ghost Recon em 4K. Espero que tenham gostado do vídeo. Se Eu gostou, dá sou um like, se Rodrigo, bom inscreve no receber. canal pra ajudar. E até a próxima. Falou, um abraço, valeu!